Olá, amigos e amigas, aqui é Janete. Sejam bem-vindos e bem-vindas mais uma vez aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar algumas suculentas que ficam bastante coloridas e ficam coloridas assim o tempo todo aqui no meu jardim. E é comum vocês verem, né, nos meus vídeos, suculentas que estão bem coloridas mesmo. Algumas coloridas por inteiro, outras coloridas apenas as bordas, né? Como é o caso dessa echeveria pálida aqui, mas, num geral, de uma forma ou outra, estão sempre muito bem coloridas. O sol ativa uma substância da planta, né? Em especial das suculentas. E essa substância que é ativada, ela forma alguma pigmentação na planta, né? E essa pigmentação que leva à coloração é mais uma forma, assim, devido ao estresse do sol, é mais uma forma de proteção mesmo, segundo alguns estudos, né? Mas suculentas que têm essa tendência, essa predisposição a ficarem coloridas, qualquer hora que você cultivar suculentas, desde que devidamente adaptadas, se você as cultivar no sol, elas vão sim pegar essas cores assim bem bem fortes, né? São cores, geralmente são cores brilhantes. Olha aí para você ver como que é colorida, um colorido maravilhoso, né? Olha as bordas. Acontece mesmo em plantas que têm uma tonalidade mais verde, elas mostram ou apresentam assim, ó, nas pontinhas, uma tonalidade mais avermelhada ou de outras cores também, mas sempre vai aparecer um colorido. Olha essa, por exemplo, que é a Beatrice. Veja que suculenta maravilhosa! Então, é uma suculenta que já tem essa característica de ter pontas bem coloridas. Com esse colorido maravilhoso. Mas certamente que quanto mais sol ela tomar, mais colorida ela vai ficar, exatamente por causa desse poder que o sol tem sobre elas. Olha, aqui eu tenho essa lindeza de echeveria aqui, a echeveria madiba. Ela tá também pegando um colorido, um rosado maravilhosa, um rosado maravilhoso aqui no meu jardim. Olha, então, em especial depois que ela está sendo cultivada no sol. Então, são suculentas que ficam bem coloridas por causa do sol. Aqui também eu tenho essa Echeveria Hakuhou. Olha, por mais que a cor predominante dela seja verde, nota-se um colorido nas pontas, que é característica da suculenta quando toma sol. Aqui também eu tenho essa, olha. Essa é uma agavoides. Essa é a agavoides retips. Olha a lindeza dessa planta, gente. Certamente, se eu pegar essa planta e colocar na sombra, mesmo que ela já tenha essas características de ficar assim, com as bordas e as pontas da folha vermelha, mesmo assim, ela vai ficar mais verde. De modo que no sol é que ela fica assim colorida. Então são suculentas coloridas, né? Como eu digo, aqui no meu jardim, elas são naturalmente coloridas pelo sol e ficam lindas. Aqui eu tenho algumas mudas das gigantes. Essas aqui são mudas de uma echeveria que fica gigantona. Essas três. E essa daqui, que é a Mauna. Essa daqui também é a Mauna. E essa é uma outra híbrida gigante. São suculentas que estão assim, ó, sempre coloridas. Veja também o colorido dessa Kalanchoe Vivien. O Kalanchoe Vivien tem as bordas muito vermelhas. Se vocês verem, olha aí,
O centro, as folhas novas estão vindo verdes, mas em seguida vocês já notam que assim que elas começam a ter o contato com a luminosidade do dia e com a luz solar, elas automaticamente ou instantaneamente já começam a pegar esse colorido incrível vermelho. Essa é a Kalanchoe Vivien. Aqui do lado eu tenho a Crassula. Crassula ondulatifolia. É uma crássula, ela tem as folhas onduladas, mas veja a tonalidade maravilhosa que ela está adquirindo aqui no meu jardim de suculentas, cultivada a sol pleno. Então, ela está pegando uma coloração maravilhosa. Veja por cima essa crássula, como ela cresceu. Mostrando que ela gosta do cultivo, do substrato e do clima daqui. E a coloração também mostra como ela fica colorida por causa do sol pleno aqui da minha região e também por causa da forma rústica que eu cultivo, né? Essa suculenta. Crassula ondulatifolia. Linda também é essa lindeza aqui, ó. Graptopétalo superbum. Gente, é um rosa incrível. Essa suculenta, ela tem uma facilidade para brotar. Não perde uma folhinha. Se você destacar uma folhinha na base aqui, embaixo, logo ela vai dar mudinhas para você, bebês. A título de exemplo, veja aqui. Coloquei duas folhinhas aqui e nem plantar eu plantei direito. Mas já está enorme, cresce muito rápido, viu gente? Muito rápido a Superboom. Outra suculenta bem colorida aqui no meu jardim é a Mona Lisa. É uma echeveria de porte grande e cultivada no tempo, né, no sol, bem colorida fica sempre assim. Olha a lindeza dessa echeveria, gente. Linda e colorida. Outra suculenta que está sempre bem colorida aqui, muito colorida, é essa daqui. Muito linda demais essa suculenta. É a Agavoides prolífica. É uma borda vermelha, muito forte o vermelho. E o centro, ou melhor dizendo, o corpinho da folha, mais verde. Mas está sempre colorida, assim como também aqui, ó. Essa daqui é a Echeveria Pulvinata Ruby Blush. Olha o colorido dessa planta, gente. Olha o colorido dessa suculenta. O sol também ativa bastante aqui, ó, a coloração é dessa híbrida. Essa daqui é uma híbrida, pelo menos eu comprei como híbrida. Há quem diga que é a verdadeira, mas eu comprei como híbrida. O sol ativa essa coloração incrível dessa suculenta. E ela está sempre assim linda. Lindo também e bem colorido está esse cacto aqui. Ele é conhecido como castelinho de fadas. E o meu, gente, acreditem, ele é cor-de-rosa. Já tem anos que eu tenho essa suculenta, né? Esse cacto. E ele é sempre assim, cultivado no sol pleno. Ele é sempre cor-de-rosa. Note que até os mais novinhos estão muito coloridos e cor-de-rosa. Então, são suculentas que ficam coloridas naturalmente aqui por causa do sol. Essa daqui é a Atiora salicornioides, que vai florir, olha. E ela é sempre colorida assim, olha. Sempre colorida. Deixa eu aproveitar e mostrar a haste floral da Echeveria Gisele. Olha o tamanho da haste floral, gente. Enorme, né? Olha a florzinha, que lindeza. Focou. Está enorme. Outra Echeveria, outra suculenta, né? Melhor dizendo, que é bem colorida, é a Kalanchoe orgialis, ou colher de cobre. E a Echeveria Gila também está enorme.
E está bem colorida, olha aí. Olha as cores. Veja, as pontas que saiu a pruína, vocês podem notar que está bem vermelha. A parte que tem a pruína, olha aí, tirei um pouquinho, só para vocês verem, está bem colorida por baixo. Então, essa é a Echeveria Gila, e ela aqui no meu cultivo, aqui no meu jardim, está sempre assim, bastante colorida. E lembrando que é uma coloração ativada pelo sol pleno, né? Sem nenhuma outra indução de coloração, eu sempre cultivo no sol pleno e elas ficam assim. Outra suculenta bastante colorida aqui no jardim é a Mauna Loa brasileira, né? Ela está sempre assim, com essas bordas coloridas e chamando a atenção, não só pelo tamanho, mas também pela coloração. Assim também como esse cacto aqui. Olha que cacto maravilhoso, gente. Esse é o Monvillea spegazzini. Nesse mesmo vaso, eu tenho uma planta só, mas nota-se que vem partes dela que é normal. Olha aqui, ela é normal. E parte dela, ela está assim, ó. Feito essa crista que a gente chama de cristata, né? E olha a cor. Gente, eu não sei se vocês conseguem ver, da cor que eu passo aqui, né? Que eu vejo que é totalmente vermelho. O celular talvez não transmita, mas ela está vermelha, bem vermelha. E isso é por causa do sol. Bom, prova de que é por causa do sol é porque eu tenho ali uma outra parte dessa planta que está sendo cultivada debaixo de uma árvore, solta, inclusive. Eu vou mostrar para vocês como está verde. Então, essa é a Monvillea spegazzini. Essa aqui é a parte que está cristata e aqui é a parte que está normal. Eu tenho na árvore ali a parte normal, vou mostrar para vocês. Mas antes, veja como está vermelha aqui, ó. Essa eufórbia, que é a eufórbia tortilis. Veja de longe como ela está linda. E olha as brotações novas, como está vermelha a planta. Bem colorida, olha aí, ó. Viram? Então, essa daqui é a eufórbia tortilis. E aqui é a Monvillea spegazzini. Vamos ver ela verde. Aqui embaixo dessa árvore eu tenho a Monvillea spegazzini na versão, olha, verde, né, de sombra. Na verdade, ela gosta de sol, fica reforçada e colorida, como vocês viram. Mas como eu tenho essa parte aqui, eu amarrei na árvore e olha o tamanho. Ela está ficando toda espichada, né? Ela já é grande, viu? Não é estiolado, não. Essa muda, inclusive, eu amarrei aqui, trouxe da casa da minha irmã. E tô cultivando aqui na árvore. Olha a brotação linda aqui, olha. Então, essa aqui é a Monvillea spegazzini, o que mostra para nós que aquela outra está vermelha exatamente por causa do sol. Antes de terminar o vídeo, vamos ver mais algumas coloridas? Uma jade. Olha vermelho como está a coloração, gente. Então, essa daqui é uma crássula, né? É a jade. E ela fica bem vermelha, assim, cultivada no sol. Calanchoe sexangulares. Também é uma das minhas plantas preferidas aqui do jardim. E está sempre assim, bastante colorida. Olha, linda demais essa calanchoe. Bem colorida e de forma natural pelo sol. Calanchoe luciae. Olha só. Que lindeza, né? Maravilhosa. Então, essa é uma calanchoe também colorida. A Crassula capitella campifile estava super vermelha no inverno. Aí, com a mudança de estação, elas cresceram. E nisso que cresceram, elas mudaram um pouco de cor. Mas notem o vermelho nas bordas, que já está tomando novamente, olha. Então, logo estará super vermelho aqui novamente. Essa é a Crassula capitella campifari, que também fica colorida, né? Pelo sol.
Eu espero que vocês tenham gostado de ver as suculentas e o seu colorido incrível aqui no meu jardim. São suculentas que ficam bastante coloridas com o sol. Mas uma dica importante é a adaptação, viu, gente? Adaptação é fundamental para o sucesso das suas suculentas ficarem assim, bem coloridas aí no seu jardim. Porque sem adaptação, elas vão queimar. E se queimarem, naturalmente não ficarão bonitas, né? Então, as suculentas podem sim ser cultivadas em sol pleno. Com isso, elas vão ficar mais resistentes e vão ficar bem coloridas. Porém, é necessário, fundamental, fazer adaptação devida, adaptação correta, não é verdade? Eu espero que tenham gostado de ver as suculentas que ficam bastante coloridas aqui no meu jardim. Fiquem todos com Deus e até um próximo vídeo aqui do canal Janete Orquídeas, Cactos e Suculentas. Tchau!